E aí, vamos para mais uma aula, aula de história, aula 19. Tia Raquel, qual é o tema de hoje? A história da música e o objeto de conhecimento: textos, desculpa, contextos e práticas, tá? O conteúdo será sons e ruídos corporais, vocais e ambientais, natureza e mecânicos, a, a palavra e o ritmo característico do som origem, altura, duração, intensidade, timbre, a produção sonora da voz, de vozes, corpo e objetos em relação com o som, silêncio e ruído. E a nossa base comum curricular será é, identificar e apreciar é, é, ludicamente as diversas formas música erudita, os gêneros música popular, de expressão musical, reconhecendo os usos e as funções da música em diversos contextos de circulação, em especial aquelas da vida cotidiana. E aí, vamos aprender muito hoje. Hoje vai ser música. Vem pra cá. Tia Raquel trouxe uma leitura de leite muito legal, tá? E aí, é a música, a letra da música Aquarela de Toquinho. Vamos lá? E aí, Aquarela Toquinho, tá? Numa folha qualquer, eu desenho só amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fa fazer um castelo. Corro o lápis em torno da mão e me dou uma luva. E, fa e se faço chover com dois riscos tem um guarda-chuva. E se um pinguinho de tinta cair num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva norte sul. Vou com ela viajando Havaí, Pequim e Estambul. Pinto um barco à vela, branco navegando, e tanto céu e mar num beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião rosa e grená. tudo em volta colorido com suas luzes a piscar. Basta imaginar e ele está partindo sereno e lindo. Se a gente quiser, ele vai pousar. Numa folha qualquer, eu desenho um navio de partida. Com alguns bons amigos, bebendo de bem com a vida. De uma, de uma América a outra, eu consigo passar num segundo. Giro um simples compasso e, num círculo, eu faço o um mundo. Um menino caminha e caminhando chega ao um mundo. E ali, logo em frente. A espera pela gente e o futuro está. E o futuro é uma astronave que te, é, tentamos pilotar. Não tem tempo nem piedade, nem tem hora de chegar. Sem pedir licença, muda a nossa vida e depois convida a rir ou a chorar. Nessa, nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que virá. O fim dela ninguém sabe. Bem ao certo onde vai dar. Vamos todos numa linha numa linda passarela, de uma, de uma aquarela que um dia, enfim, descolorirá. Numa folha qualquer, em desenho só amarelo, que descolorirá. E com cinco ou seis retas, é fácil fazer um castelo, que descolorirá. Gira um simples compasso, num, num estouro eu faço um mundo, descolorirá. E aí... Que coisa mais linda, né, esse poema? É, na verdade, é a letra da música Aquarela de Toquinho. Vamos aprender muito sobre música hoje? Vem para cá. E o que é música, tia Raquel? Vamos ver o que é música? Música é a combinação de ritmo, harmonia e melodia de maneira agradável ao ouvido. No sentido amplo, é a organização temporal dos sons e silêncios. Pausa. No sentido restrito, é a arte de coordenar e transmitir efeitos sonoros, harmoniosos e esteticamente válidos, podendo ser transmitidos através da voz ou de instrumentos musicais. A música é uma manifestação artística e cultural de um povo em determinada época ou região. A música é um veículo usado para expressar os sentimentos. Ai, meu Deus! Veja só quanta coisa tem, cabe dentro da música, né? E aí, o que cabe mais ainda é o amor. Vê todo aquele sentimento gostoso, não é? Isso vê só. Aí, Tia Raquel vai trazer agora a história da música. Vamos lá? A história da música é muito antiga, visto que desde os primórdios, né? Lá atrás, as primeiras pessoas. Os homens produziam diversas formas de sonoridade. Veremos como essa linguagem artística a caminhou durante os séculos até os nossos dias para adquirir as características que possui hoje no Ocidente, tá? Então, foi uma longa caminhada para chegar hoje nesse formato de música que a gente tem. Vê? A música na pré-história. Vamos lá ver como é isso. Na pré-história, há mais de 50 mil anos, os seres humanos começaram a desenvolver ações sonoras baseadas na observação dos fenômenos da natureza: o ruído das ondas quebrando na praia, os trovões, a comunicação entre os animais, o barulho do vento balançando as árvores, as batidas do coração. Tudo isso influenciou as pessoas a, ter, a também explorarem os sons que seus próprios corpos produziam. Como, por exemplo, os sons das palmas, dos pés batendo no chão, da própria voz, entre outras coisas, tá? Nesta época, tais experimentações não eram consideradas arte propriamente, e estava relacionadas à comunicação, aos ritos sagrados e à dança. Então, naquela época, né, que é a época da pré-história, não tinha nada a ver, ah, então vamos gravar um CD, vamos gravar é, um vídeo sobre o que a gente está produzindo de som. Não, não, não era nesse sentido, tá? Era mais a comunicação de ritos sagrados e, e sobre a dança, tá bom? E aí veio a evolução da música, né? Veio a música no Egito. Vamos lá ver como aconteceu isso? No Egito Antigo, ainda em 4000 a.C., a música era muito presente, configurando um importante elemento religioso. Os egípcios consideravam que essa, essa forma de arte era uma invenção do deus Tó e que outros deuses, é, Osíris, a utilizou como uma maneira para civilizar o mundo. A música era empregada de forma a contemplar os rituais sagrados em torno das, da agricultura que era farta na região e os instrumentos utilizados eram arpas, Flautas, instrumento de percussão, sintara, que é um instrumento de cordas derivada da lira. E aí tem toda uma história por trás da música no Egito, né? Isso vê. Aí a evolução da música na Mesopotâmia. Né? Na região da Mesopotâmia, localizada entre os rios Tigre e Eufrates, habitavam os povos sumérios, assírios e babilônios. Foram encontrados harpas de 3 a 20. Cordas na região onde os sumérios viviam e estimava-se que seja objeto com mais de 5 mil anos. Também foram descobertos cintaras que pertenceram ao povo da Síria. Gente, é, o povo antigo era muito interessante porque ele tinha essa coisa de cultuar a agricultura. Era uma forma deles agradecerem a Deus, né, aos deuses que eles acreditavam, é, pela aquela fartura, né? Isso é muito interessante, né? Se a gente parar para pensar como eles viviam e como, como era ele, dava, ele valorizava aquilo que a natureza devolvia para eles, né? Que interessante, vê só. Aí, a evolução da música dentro da música na China e na Índia, vê só como acontecia. Na Ásia, em torno de 3 mil anos antes de Cristo, a atividade musical prosperou na Índia e na China nessas regiões ela também estava fortemente relacionada à espiritualidade. O instrumento mais popular entre os chineses era a cintara. E cintara, desculpa, e o sistema musical utilizado para a escala de cinco tons é pentatonia. petatónica. Eita, quase que não saía minha gente. Já na Índia, em 800 a.C., de o método musical era de ragas que não utilizava notas musicais, era composto por tons e semitons. Então, gente, é, é o seguinte, aqui à esquerda, a gente pode ver a representação de pessoas tocando instrumento na Índia e à direita as flautas chinesas encontradas por arqueólogos. Vê só, que interessante. Você vê que nessas civilizações, eles sempre estão... Com, é, com a forma de é, usar a música em forma de agradecimento. Sempre eles usam com essa coisa da espiritualidade. Então, a música é algo que eleva o nosso espírito, não é isso? Vocês pararam para pensar que quando vocês estão escutando uma música, né, aquela música mais calma, uma música que tem uma letra mais é, de reflexão, a gente viaja e muitas vezes a gente fica até calmo, não é isso? Porque aí a gente está usando a música para elevar, né? para poder agradecer. Muitas vezes a gente canta um ovô e ali você fica muito bem, tá certo? Era o que acontecia nas outras civilizações. Aí a gente traz a música agora na Grécia e na Roma. Vê podemos observar que a cultura musical na Grécia antiga funcionava como uma espécie de elo entre os homens e as divindades. É importante ressaltar que Pitágoras, grande filósofo grego, foi o responsável por estabelecer relações entre a matemática e a música, descobrindo as notas e os intervalos musicais. Sabe-se que na Roma antiga, muitas manifesta manifestações artísticas foram herança da cultura grega, como a pintura e a escultura. Supõe-se, dessa forma, que o mesmo ocorreu com a música. Entretanto, diferente nos, é, dos gregos, os romanos usufru, é, usufruíam dessa arte de maneira mais ampla e cotidiana. Vê só que interessante, né? Os gregos, é, no caso do filósofo né, Pitágoras, ele fazia esse link, né, da matemática com as notas musicais, com os intervalos de notas musicais, tá certo? E aí é, já é, na, em Roma né? É, diferentemente do, do grego, né? dos gregos, a Roma eles usavam essa a música não só para essa questão de divindades, mas também com a questão de se, de se divertir, entendeu? Então eles usavam muito música no cotidiano para diversão, tá certo? Aí a gente traz a música na Idade Média. Tia Raquel, a senhora trouxe? Toda essa história da música, a gente agora está na Idade Média, exatamente, vê só. Durante a Idade Média, a Igreja Católica esteve bastante presente na sociedade europeia e ditava a conduta moral, social, política e artística. Né? Naquela época, a música teve uma presença marcante nos cultos católicos. O Papa Gregório I, do século VI, classificou e copilou as regras para o canto que deveria ser entonado, entoado, desculpa, nas cerimônias da igreja e intitulou-se intitulou, -se, é, intitulou -o como canto gregoriano. Quem já foi às igrejas católicas? Quem já fez visita? Muitas vezes a gente chega num horário que não tem missa, ou então no começo, antes de começar a missa, que você escuta aquele canto lá lindo que é o canto gregoriano que foi feito naquela época lá na Idade Média, né? E assim a gente chega, fica calmo quando entra na igreja que escuta essas as músicas gregorianas, tá certo? É, vale a pena visitar uma igreja daqui de Vitória de Santo Antão, num período, num horário onde não tem a missa. Muitas vezes os padres eles colocam lá as músicas gregorianas, tá certo? E aí você pode também falar com seu o padre da sua paróquia sobre a respeito das músicas gregorianas. Ele vai ter o prazer de conversar a respeito e de te apresentar algumas músicas. Vê só. Agora, Tia Raquel vai trazer agora a evolução da música, mas a música no classicismo. Tia Raquel quer dizer que a gente vai aprender música clássica exatamente. vê só, no classicismo que correspondem ao período em torno de 1750 a 1830, a música adquire objetividade, equilíbrio e clareza formal, conceito já utilizado na Grécia Antiga. Nessa época, a música instrumental e as orquestras ganham ainda mais destaque. O piano toma o lugar do cravo, as novas estruturas musicais são criadas como a sonata a sinfonia, o concerto de o quarteto de cordas. Os artistas que é, sobressaíam, é, né? Nessa época foi Haydn, Mozart e Beethoven. Aí, tia Raquel traz agora, né, A música no romantismo, que é também dentro da música clássica, tá? No século XIX, o movimento cultural que surgiu na Europa foi o romantismo. A música predominante tinha como qualidades a liberdade e fluidez, e primava também pela intensidade e vigor emocional. Neste período musical, é inaugurado pelo compositor alemão Beethoven, com a Sinfonia número 3, e passa por nomes como Chopin, Schumacher e sua esposa Clara Schumacher, Wagner, Verdi, eh, Tchaikovsky e es Strauss, e entre outros. Está certo? Aqui tem uma pintura, tá, de Chopin, tá certo? E aí vamos ver, vamos ver mais sobre isso. E a Raquel agora vai apresentar uma coisa para vocês, tá? E a Raquel não podia deixar de trazer uma música clássica. Vamos escutar um pouco, vamos dar uma relaxada, bem? Feche os olhos e sente a música, vê como é maravilhosa. A Raquel vai trazer uma música de Tchaikovsky, que é o Lago dos Cisnes. Vamos lá? Vamos escutar? aí, minha gente, sentiram a música? Meu Deus, eu fechei os olhos e viajei na música. Como foi aí com você essa sensação né, de sentir essa música clássica? Que coisa maravilhosa, chega a gente e leva assim, né? Agora a gente saiu do século XIX, certo? E a gente vem para cá para século XX, que aí quando surge né? a evolução da música, mas aí vem algo novo, que é a música... Né? que traz a transformação dela através do rádio. Vê, no século XX, é, a música ganha nova roupagem e uma grande transformação ocorre com o surgimento do rádio. Exatamente, novas tecnologias e suportes para a gravação e divulgação musical ajudam a popularizar essa linguagem artística e projetar cantores e compositores, já que eles não dependiam somente dos concertos musicais. Por quê? Antes, os cantores e compositores, eles se apresentavam lá, né, nos espaços. E aí, o que é que acontecia? Terminava, é a gente, se a gente quisesse escutar uma música, a gente precisava ir até o local. Então, com a invenção do rádio, a música veio para nossa casa, e a gente aí teve acesso, né, aos cantores, que sem precisar ir até os concertos, tá certo? Né? E agora a gente tem com a cartela de opções mais variadas. Variadas, o público começa a ter contato com outros tipos de músicas. Exatamente, vê só. Aí, vê, traz agora, quando a gente tem aqui as duas imagens: a imagem de uma mulher né, com um rádio lá super feliz, porque agora ela vai fazer as coisas de casa escutando a música. né? Quem não gosta? Porque eu amo. Né? A gente coloca lá a nossa música e vai escutar. Mas aí, logo embaixo, a gente tem uma evolução, a partir do rádio, aí veio a fita cassete, porque aí tinha os gravadores, né, de música, gravadores de voz, e aí a gente gravava aqui nessa fita cassete, né? E a Raquel pegou essa fita cassete e eu usava muito. Só que ela quebrava de vez em quando, né? Aí era difícil. Mas depois veio a da, da fita cassete veio o CD, né? Que aí dura mais um pouco, né? O MP3, que vocês conhecem, que eu tenho, acredito que sim. E os smartphones, que agora né, a gente consegue escutar música em qualquer lugar que a gente tiver com o nosso celular, não é isso? E aí, meus amores, a gente passeou né, pela história da música. Desde lá atrás, nos primórdios, né? Como se fazia música lá nas outras civilizações, no, na Idade Média, né, na Roma antiga. Mas aí, tia Raquel trouxe uma coisa bem importante, tá? Tia Raquel quer saber os, como é que você é como artista, como cantor. Vê, trouxemos aqui, ó, um desafio da música, né? E agora é com você. Que tal você gravar um vídeo cantando uma linda canção? E aí? Vamos gravar um vídeo? Grava aí, manda para a professora que a gente quer ver, tá certo? Estamos aguardando, tá? E agora, tia Raquel, traz a nossa revisão. Então a gente trouxe a leitura de Leite a música é, Aquarela né, de Toquinho, a gente trouxe o que é música, né, a definição de música, a história da música, a música na pré-história, a, ev a evolução da música no, na música no Egito, a música na Mesopotâmia, a música na China e na Índia, a gente também trouxe a música na Grécia e em Roma, a música na Idade Média a evolução da música também no classicismo, a evolução da música no romantismo, e trouxemos Música Clássica, né? de Tchaikovsky e o Lago dos Cisnes que a gente trouxe, né? E aí também trouxemos na evolução da música no século XX e o Desafio da Música e nossas referências, tá certo? E agora a tia Raquel, quer te agradecer por esse momento rico. Porque a gente passeou em toda a história da música. A gente aprendeu bastante hoje. E tia Raquel tá esperando o desafio. Grava aí teu vídeo, tá? Muito obrigada, fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.